Olá, muito boa tarde. Hoje, sexta-feira, 26 de junho de 2020. Nós estamos aqui no bairro Tamarindo, aqui na cidade de Barra do Corda, visitando a família da Keuane, a jovem de 17 anos de idade que faleceu no último dia 22 durante um parto no Hospital Materno Infantil em Barra do Corda. E, lamentavelmente, junto com ela, faleceu também o bebê, né? Faleceu no Hospital Materno Infantil. E no dia seguinte nós publicamos uma matéria falando do caso, né? As primeiras informações que nós havíamos recebido. Entramos também em contato com a diretora do hospital para colher dela algumas informações que ela prestou prontamente. Mas claro, o nosso dever é procurar também a família em alguns dias depois do velório, porque não teria como a gente procurar a família durante o velório, né? Seria um tanto desrespeitoso procurar a família em um momento em que estavam velando o corpo, tanto da jovem quanto do bebê. Nós viemos aqui hoje e a família prontamente nos atendeu, estão todos aqui, nós vamos conversar com ele agora. E aqui está o esposo dela, né? Que vai contar um pouco de como foi a saída dela aqui da residência até o Hospital Materno Infantil, tá bom? Seu nome? Giovanni. Giovanni, fala um pouquinho alto para poder o pessoal ouvir. Giovanni, que horas vocês saíram aqui da casa, no bairro Tamarindo, para o Hospital Materno Infantil? Meio-dia. Meio-dia, né? Meio-dia. O que aconteceu quando chegou lá? O que aconteceu é que eu cheguei lá, nós fomos lá para a recepção, eles fizeram a ficha dela, aí nós entramos lá, nós esperamos lá na porta lá da sala lá, que tinha uma paciente lá na nossa frente. Certo. Aí a paciente foi saiu, foi ela que entrou, ela foi e entrou. Demorou um pouquinho, o médico foi, despachou ela, dizendo que já podia buscar as coisinhas dela, que aí ela já ia ganhar o neném. Aí ela ficou até alegre, né? Olhou pra mim, abriu um sorrisão. E a mulher não tava sentindo dor nenhum. Aí, chegando lá, eu vim buscar as coisas pra cá, vim pra cá buscar as coisas, né? Que era a roupinha dela. E amanhã que ela pediu que, se fosse pra ganhar, era pra ir buscar as coisas amanhã, minha mãe ali. Por causa da sogra? Aham, a sogra dela. Aí eu vim, rapidamente, peguei o táxi lá. Aí eu vim pra cá, buscar as coisas, aí voltei. Aí depois dessa hora, assim, não fiz mais nada não. Aí já era sua mãe que tava lá, né? Era a mãe. Então ele chegou lá. O médico atendeu e avisou para ele que poderia vir buscar o enxoval, que eles já dariam início ao trabalho de parto. Agora nós vamos conversar com a sogra dela e vai contar a segunda parte de o que ela presenciou no Hospital Materno Infantil. Sente aqui. Deixa ela sentar aqui. Só pode sentar aqui. A senhora fala um pouco alto por causa da máscara, viu? É seu nome? Tânia. Tânia, depois que você chegou no Hospital Materno Infantil, que horas que ela adentrou para a sala de parto? 3 horas da tarde. 3 horas da tarde, né? É, diga como foi que aconteceu lá. Não, ela entrou lá, na hora que eu cheguei lá, aí não demorou, não deu tempo nem eu falar com ela. Aí ela foi logo entrando. Aí ela deu um tchau para mim. Tchau, sogrinha. Falou, deixa eu ir. Aí ela foi e entrou. Aí não passou 2 minutos, aí eu vi a enfermeira correndo para rir para baixo lá, correndo para rir para baixo. Eu preocupado lá, morrendo de preocupação. Aí me deu aquele negócio ruim dentro de mim, eu já sabia que já estava acontecendo já, lá dentro. Aí que eu vi a enfermeira caminhando para rir para baixo, aí eu disse. Aí a menina saiu de lá e disse, olha, a sua nora faleceu, mas só que o menino dela está vivo. Eu ouvi o meninozinho dela, mas só que sempre ela dizia que era menino, mas não era. Aí a menina lá saiu de lá de dentro. Mas só aí nessa hora lá, quando ela estava fazendo cesarinha lá, aí eu escutei o meninozinho chorando lá pra dentro. Aí eu fiquei até alegre, eu fiquei alegre. Ah, isso agora... antes dela vir falar que a sua nora tinha falecido. Uhum. Aí não disseram de jeito nenhum pra mim. Aí eu fui perguntei lá na recepção, eu não tem recepção lá pra dentro? Sim. Aí eu entrei lá pra dentro, perguntei à enfermeira, aí disse, não, eu não sei de nada não. Sabendo que ela já estava sabendo e não me disse. Uhum. De jeito nenhum. Aí eu fui lá uns 2 vezes. Certo. Perguntando, não me disseram nada não. Aí eu estava com medo, aí pronto. Só foi até aí que a senhora soube alguma coisa, né? Uhum. Após isso, aí o pai dela, no caso, chegou, né?
Aí o pai dela chegou, acho que era mais de 6 horas. Seis e meia, né? Aí eu disse, seu Vadia, aconteceu a sua filhinha, eu acho que ia falecer. No caso, a senhora viu a sua nora entrar para a sala de parto normal, muito bem. Normal. Tava alegre, conversando comigo lá, e não deu tempo dela conversar comigo, porque a enfermeira levou ela logo lá. Então, pessoal, vocês estão vendo aí, ó. Segundo a sogra, ela percebeu, a menina ainda se despediu dela. Tchau, sogra, tô entrando, né? Uhum, ela falou, deixa eu... Boazinha, e surpreendentemente, tanto a jovem, 17 anos, quanto o seu bebê faleceu. Agora vamos conversar com o pai dela, que chegou lá por volta das 6 horas da tarde, tá bom? Sente aqui, do meu lado. Agora vamos falar com o pai da jovem que faleceu. Como é o seu nome? Aldir. Seu Aldir. Seu Aldir, que horas que o senhor chegou lá no Hospital Materno Infantil? Seis e meia. O que você soube quando chegou lá? Quando eu cheguei lá, eu não soube de nada, não me contaram nada. Aí eu fiquei lá, já era até umas 7 horas. Aí foi que saiu a diretora do hospital e outra pessoa chegou lá e chamou que o médico queria falar comigo. E aí eu entrei, eu e a sogra da vida do menino. Quando nós chegamos lá, aí o médico falou que não tinha uma notícia boa para mim. Que o meu netinho já tinha chegado lá morto. E minha menina não tinha resistido o parto. Foi assim que ele falou para mim. E aí, assim, quando a menina saiu daqui, ela mostrou para minha mulher que disse, olha, a criança está mexendo, mãe. A minha neta mexendo. A sua filha que disse para sua esposa. A minha filha disse para a mulher, vem aqui. E eu, a criança não estava morta, todo dia mexendo, eu vi. Eu vi ele mexendo. E aí... eu saí lá para fora. Eu cheguei lá fora e a diretora foi e procurou para mim. Se eu tinha como comprar o caixão. Eu disse para ela que estava sem condição de nada, mas eu podia arrumar. Aí ela disse assim, disse, não, pois a funerária, o município vai fornecer. Está bem aqui a menina da funerária. A mulher da funerária já sabia primeiro do que eu, que a menina estava morta. Até eu procurei, disse, vem cá aí a funerária, aqui fica de plantão. Ou seja, aí, a funerária sou primeiro do que vocês? Primeiro do que nós, porque eles já estavam lá. E o que chama a atenção aqui numa coisa, é porque segundo a sogra da sua filha, ela disse que alguém veio lá e disse, olha, a sua nora morreu, mas o bebê ainda está vivo, né? Uhum. E como é que ela disse pro senhor que o menino já estava morto na barriga? Morto. Falou que já estava morto, que o menino tinha até uma mancha nas costas, que era pelado nas costas, que já estava com uns 4 a 5 dias de morto. Mentira. Vocês estão entendendo aí? Mentira. Segundo a sogra da menina que morreu, chegaram para ela informar, olha, o bebê está vivo, porém... a sua nora faleceu. Já para o pai da menina, segundo ele foi informado de que a criança já havia chegado sem o coração bater no hospital. Vocês estão vendo aí a confusão de informações prestadas à família, segundo a família relata aqui, entendeu? E eu lhe pergunto, sua filha saiu de casa, o senhor percebeu ela passando mal, o senhor percebeu que ela poderia correr um grande risco de perder o bebê ou então de morrer? Não, ela tava bem. Ela disse assim, falou que ia pro César, lá no menino aí, lá no materno infantil. Aí eu liguei pro táxi, o táxi lá do materno infantil, que é meu conhecido, ele veio. Aí chegou aqui, o marido dela foi lá pra fora lá e ela ficou tomando banho aqui. Aí o menino vai, que o táxi já tá aí. Aí ela se arrumou. Aí foi, deu tchau pra mãe dela, biquei, falou pra mim, saiu caminhando, numa boa, a minha não tinha nada. Aí eu falei pra diretora, quando ela falou pra mim que a criança ela já tinha chegado, a criança já estava com 4 a 5 dias que tinha morrido, eu disse pra ela, pois só se ela morreu, o menino morreu lá do Tamarindo pra cá, olha aqui, porque o menino tava mexendo com o celular de casa. Olha, daqui do Tamarindo ali pro SESC. Ali por cima com uma casa infantil, o chate lá, é bem pertinho. É bem pertinho, é verdade. E aí ela veio falar para mim. A diretora falou assim, que a menina não tinha
feito... A diretora do materno. Se não tinha feito... O pré-natal, as consultas. O pré-natal completo, seria 7 consultas. Certo. E ela só teria feito 4. Agora, por que ela só fez 4 consultas? Eu disse, olha, lá o postinho estava fechado por causa da pandemia. Certo. Então estava fechado, onde ia que ela ia fazer? Aí eu fui procurei. Quer dizer que se a pessoa não tiver completado, a mãe não tiver completado as 7 consultas, é sentenciada à morte. Nenhum me respondeu nada. Foi mesmo? Foi. Porque é o seguinte, o que eu desejo, o que eu quero, é que não aconteça mais isso que aconteceu com minha filha. Não é a primeira vez, né? Diz que não é a primeira vez. E aí eu não quero que aconteça com a família de ninguém, que aconteceu com a minha família. Acredito. A minha filha, eu gostava muito dela. E meu netinho morto. Eu não gosto nem muito de falar. Nós sabemos que a consulta do pré-natal é muito importante. Mas se a gente for olhar os nossos antepassados, nossos pais, nossos avós, eu conheço mulher na boa sorte que teve 24 filhos através de parteira. E dificilmente morria um. Nós somos 7. Minha mãe teve foi 7. Nunca ela fez um pré-natal. E não nasceu nenhum morto. Minha mãe morreu, mas não foi de parto. Não foi de parto. Isso aqui nós não estamos dizendo que o pré-natal não é importante. Nós estamos dizendo que as parceiras, sim, antigamente, parece que trabalhavam melhor, né? Isso é importante, é assim, o pré-natal. Tá certo. Então, conversamos aqui com o pai dela, ele explicou um pouco como é que está a situação. E só para confirmar que ela saiu bem aqui da casa, nós vamos falar agora com a mãe dela também, viu? Que a mãe dela presenciou. Sim. Ela chegou a falar com a mãe dela, parece que ainda molhou o cabelo, lavou o cabelo aqui, entendeu? Sente aqui. Nós vamos conversar com ela para a gente encerrar essa entrevista aqui, porque a gente tinha que ouvir a família. Né? A gente tinha que ouvir a família. Sente, fique à vontade. Qual é o nome da senhora? Marlene. Dona Marlene, nós estamos aqui com a Dona Marlene. Dona Marlene, a sua filha saiu de casa sentindo algum problema que a senhora é experiente, a senhora teve filhos, que a senhora chegou a ficar preocupada se sua filha resistiria ao parto. Como foi que ela saiu de casa? Ela saiu de casa bem. Saiu de casa bem. Porque eu queria que ela fosse, porque estava em dia mesmo. E ela foi, não estava sentindo tanta dor. Ela foi mais para mim fazer o toque. Uhum. Porque vai lá, o médico faz o toque. Vamos mais alto. Vai para ficar, para ver a menina. Vamos mais alto. Sim. Aí, não posso mais. Certo. Aí ela foi. A senhora me disse que ela lavou o cabelo antes de sair, lavou não foi? Lavou o cabelo, ela saiu. Tá? Até brincou com a senhora. Lavou o cabelo. Minha filha, vai lavar o cabelo de novo. Ah, mãe, só hoje. Foi só hoje, minha filha. É porque eu gostava. Mas a senhora me ama. Boazinha. A senhora, boazinha. Aí ela fazia assim, fazia um jeito no cabelo e saía assim, rebolando. Então pra senhora foi uma surpresa sua filha morrer. Aí ela lavou o cabelo, eu estava na cozinha ali, saiu, se arrepiou, disse, tchau mãe, disse, minha filha, vai com Deus e Nossa Senhora, minha filha. Nossa Senhora do Bom Pasto, que cuide a tirar de vocês. Aí foi embora. Tá certo. Aí quando chegou essa hora, eu não vi mais ela. Até a hora dessa eu sabia notícia, deu de noite, não sabia notícia. E eu estou vendo, passando mal, estava passando mal mesmo. Eu trabalho, até cuido da minha irmã ali, que é deficiente visual, dou a insulina nela, minha irmã. Eu não posso dar insulina hoje pra você, que eu tô passando mal, não tô bem. Aí eu fui, tomei banho e tava me deitando. Mas meu marido tá ruim, eu não tava sabendo de nada. Quando o telefone toca, me atenderam a minha filha. O Aldir chega bem na hora, minha esposa. É a Jaqueline? Marlene, se é. Deixa eu dar uma notícia aqui pra ela. Eu disse, Aldir, o que foi que aconteceu? O que foi que aconteceu, Aldir? Aí ele disse, ô Marlene, a nossa filha não aguentou, nossa filha morreu. Ó, do almoço, pelo amor de Deus. Foi meio que acabar com minha vida. Porque você vê essa filha sair boazinha, brincando com você. No meio da casa, e saiu, se tô assim, rebolando, nem parecia que estava com dor, nada. Só para fazer um toque. Quando ela chegava, eu ia chegar no filho dela morta. É muito triste, senhor. Eu passei um dia morta. Passei a noite morta, ruim mesmo. Nunca mais vi a minha filha. Vi meu neto daquele estado, meu neto lindo, porque meu neto era lindo. Minha filha é muito bonita, 17 anos. E vai fazer. Ia fazer de noite, eu lindo, dia 15 de agosto. E hoje minha filha não está mais aqui. Carro, simples erro médico. Eu tenho certeza que foi um simples erro médico. Foi outra coisa. Alguma coisa aconteceu lá, minha filha sofreu muito. Está muito triste, a minha filha.
ficasse com a tia, para sempre. A filha que eu criei com tanto carinho, tanto sonho que eu tinha para ela. E ela sonhava muito com os cursos, com o colégio, cuidar do filho dela. Acabou todo o sonho meu, o sonho dela morreu. Os outros tirou de um segundo. Segundo ele carregou, tirou todo o sonho da gente. É isso aí, pessoal. Esse é, o lado da família que nós... O blog Minuto Barra tinha que passar por aqui para ouvir a família. É mais um momento de dor que a população de Barra do Corda sente junto com a família. A população de Barra do Corda em peso. Só que não é chora com essa família o que a família está passando nesse momento. Olha que esse povo que faz isso, ele não tem família. Ele não tem pai, ele não tem mãe, ele não tem irmão, ele não tem parente nenhum. Essa pessoa que faz isso, faz uma crueldade dessa, ainda faz disfarçando dos outros. Fica passando de mão em mão, fazendo fofoca. Nós esperamos, e nós esperamos que esse, mais esse caso, que não é o primeiro. O Maranhão sabe o que tem acontecido em Barra do Corda desde 2019 na maternidade da nossa cidade. Não é o primeiro bebê que morre. Lamentavelmente, temos aí esse registro de uma mãe de 17 anos que se foi. A família perdeu para sempre. Uma filha de 17 anos, como a própria mãe está dizendo. Uma menina que era cheia de sonhos. E os sonhos dela foram interrompidos. Nós esperamos que outras não tenham seus sonhos interrompidos. Tá certo? Que Deus possa abençoar a nossa querida cidade de Barra do Corda. Paulo.